Os homicídios também aumentaram. Já os furtos e roubos diminuíram. O balanço apresenta um levanto das ocorrências atendidas pelo 5º Batalhão de 2018 até outubro de 2022. Pelo documento, os confrontos aumentaram. O número já é o dobro do ano passado. Em 2021, foram 15. Em 2022, já são 30. A quantidade de homicídios também é maior do que no ano anterior. Em 2021, foram 36 assassinatos. Neste ano, foram 37. Nos crimes contra o patrimônio, os números reduziram. Os furtos caíram entre 2018 e 2021, de 8.674 ocorrências para 7.825. Em 2022, a tendência permanece sendo de queda. Até o mês passado, foram registrados 7.192 casos. A polícia militar é uma polícia preventiva, né? E a prevenção se faz através do policiamento ostensivo, da presença policial. Quanto mais equipes você tem, viaturas, policiais militares, mais você evita que os crimes ocorram. Mas, por outro lado, caso eles venham a ocorrer, o poder de resposta da polícia também aumenta. Nos casos de crimes violentos, como são os casos de roubos que são praticados mediante utilização de armas, em que há a possibilidade de enfrentamento, se o criminoso ele está disposto a fazer isso e a possibilidade de deparação da viatura com ele aumenta, a possibilidade de óbito dele também aumenta, do policial também. A quantidade de roubos também teve diminuição entre 2018 e 2021, de 2.761 para 1.205. Em 2022, os números devem continuar caindo. Até outubro, foram 939 ocorrências. Mas o processo em si ao qual você se refere, eu tenho certeza que está intimamente ligada à qualidade dos recursos humanos que são aplicados, tá? Os recursos logísticos, mas, sobretudo, né, a aplicação inteligente do policiamento ostensivo, que faz com que as respostas elas sejam adequadas e pontuais nos momentos e nos lugares onde mais se precisa da polícia. A redução dos crimes contra o patrimônio é atribuída a dois fatores. O primeiro deles é a presença ostensiva da polícia e o segundo é a rápida resposta da corporação. Mas o 5º Batalhão da Polícia Militar ressalta também a importância de um trabalho integrado junto com outros setores do poder público, como a assistência social, para diminuir a criminalidade. Quando você integra forças, cada um utilizando de sua expertise, do seu conhecimento técnico, concorre para que tudo melhore. Então, isso é de fundamental importância.